Como a gente tem que ir para São Paulo, nesse compromisso meio de sogro e sogra, né? Não é fácil não, mas tem que ir. E aí, como a gente vai voltar para esse paraíso aqui que é Borborema, eu resolvi deixar o caiaque e nossas coisinhas ali no trailer. E aí, vou tirar as bikes e vou deixar lá na casinha também, que os queridos falaram que a gente pode deixar. Como a gente vai voltar daqui uma semana para cá, eu decidi deixar aqui melhor. Então, bora lá. Já vamos pegar a estrada aí, vocês vão acompanhar um pouquinho que a gente vai para uma festança, hein? Então fica aí, compartilha aí, se inscreve. É uma coisa meio diferente, mas a gente está colocando aí o que a gente tem feito. Acompanha aí. Tirar o lixinho, desligar a água, energia e partir. Desconectar nossa casinha ali, já desconectei a água, vou desconectar a energia ali que estava ligada ali. Meus amigos vão cuidar das nossas coisas, certo? Semana que vem estamos de volta aí, hein? Cuida das nossas coisinhas aí. E aí sim, quintou, deve ser umas 2h30 da tarde. Já ajeitamos tudo, como vocês viram aí. E a gente tem que ir para São Paulo. Fazer o quê, né? Ainda bem, né? Para matar saudades, né? Mas mesmo assim a gente vai registrar para vocês. Então curte, compartilha. Não é uma aventura, mas é uma festa. Vai acabar sendo uma aventura, porque ver meu sogro e minha sogra é uma aventura. Que uma viagem. Então curte, compartilha e me manda coração, hein? Valeu, galera! Fica aí que vocês vão ver o trecho e vão ver a festa, se Deus quiser. Partiu? Partiu. E vambora! Vamos deixar nosso super acampamento aqui na Praia do Juqueta, Borborema, um lugar muito gostoso. Mas a gente volta logo, logo. Mostrar o portal e a entrada aqui, ó, da Praia do Juqueta. Ó, bem-vindos à Praia José da Silva Correia, famoso Juqueta. Eu vi uma cobra enorme aqui, mas acho que passaram em cima já, vamos ver. Ah, passaram, tá tudo estrupiada já. Era grandinho, hein? Ó. Cabeça dela e o rabo, olha o rabo dela. Caraca! Bem grandinha, passaram na cabeça, coitada. Bora que a gente parou no meio da pista aqui. Não era muito grande, mas era gordinha, sabe? Vou te mostrar ela. Agora chega de ficar parando, hein? Desse jeito a gente vai chegar em São Paulo só de noite. Ah, a gente vai chegar só de noite mesmo. Ih, caraca. O bom da vida é isso aí, né? Exatamente. E vai devagar, porque se organiza, tudo por bacaninha. Degan, valeu, Degan. Você olha desse lado aí. Pode ir. Olha o Degan. Bambobil deve dar uns R$ 25, R$ 26. É uma facada. Jesus. Agora doeu. Esse é o primeiro, hein? Ah, não. Agora vai ser um atrás do outro. Você vai ver. Aqui na Bandeirantes. Prepara o bolso. Eles não mostram nem o valor que é pra você não cair de costa. Eu cheguei na
antes, ó, meu amigo já deixou a gente pegar um pouquinho de água para garantir o banho de hoje, né, ó. Fui só um pouquinho de disco, como eu vou para São Paulo, lá eu acredito que esteja mais barato. Então vamos pôr só um pouquinho para garantir para a gente chegar. E é isso aí, vamos lá pagar, que ele já tá aqui agoniado, acho que eu vou dar um calote nele aí, ó. Por R$150 deu 30 litros. Aí galerinha, 10 horas da noite, na verdade 10 para as 10, entramos na Marginal Tietê. Essa loucura aqui. A gente quis vir bem mais no final do dia para chegar na Marginal por volta dessa hora aí mesmo, depois das 8 da noite, mais perto das 9, 10 horas para não correr o risco de pegar trânsito. E aparentemente deu certo. Então já já a gente vai aterrissar na Moca. Aí vocês vão ver onde a gente vai ficar. Ó, nossa casinha tá aqui. Estamos fazendo um dia de reconhecimento, que a gente não pode ir no meu sogro e na minha sogra, porque é festa surpresa, como vocês já sabem. E olha que chique. Ela tá fazendo a unha aqui, ó. Já fez cabelo, agora tá fazendo a unha. Não é muito chique? E nossa casinha aqui no galpão onde a gente construiu, de lugar de origem. Os queridões ali, que tem vários carros, várias coisas antigas, muito louca. Já tá todo mundo arrumado, ó, que chique. Gente, a chopinha. E quem tem só uma casa e só um carro tem que ir a pé nos lugares, né? Na chuva e tudo. Puta que os pariu. Vamos pra festa na chuva. Já, já estamos chegando na festa. Chegando, galera. Uhul. Brasil especial aí, ó. Sampa, festa. As doidas da família dela aqui, ó. Olha a foto! Agora vem, Luna! Vem, Luna! Vem na farra! E aí, e aí? E aí, mano? Tô na área! Tô na área! Fomos os primeiros a chegar, ó. Ainda o salão tá inteirinho ainda. Nem foi desmontado. Aí, filha. Olha pro papai. Fomos os primeiros a chegar. Faz tanto tempo que você não vê um negócio assim, um show limpinho, né, gata? Hein, tudo arrumadinho. Olha que mesa. Ah, vai lá, hein. Vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. Um, dois, um. Stop. Olha lá. Stop. Aí, ó. Fazia tempo que a blogueirinha não vinha aqui ver a família. Tá todo mundo aqui, ó. E aí, tia? Tudo bem? Como é que você tá? Graças a Deus, bem. Tá bom. Olha lá, ó. Forte. Nossa, eu que abração. Deixa o vídeo agora, sua artista. Fala, faltou a gente naquela foto, hein, Zelim? É. É, vida. Faltou mesmo. Vai, vai, vai. Uau. Quando o cara tem outro papo, olha o que eu peguei esse final de semana, ó. Velho da lancha, mano, aqui, ó. Ah, tá filmando! Ah! E aí, tá encontrando as vizinhas? As vizinhas. As tias? Todo mundo? Todo tá mundo. Feliz? Tô feliz. Hoje é o dia dela. Hoje é. Isso porque o casal principal ainda nem chegou, nem chegou, né? Você imagina a hora que eles chegarem. Aí vai ser... Vai ser uma choradeira. Vai ser um negócio que eu não quero nem ver. Nem ver. Hã? Agora chegou o xodó dessa daqui. Quem que é? Minha madrinha! Ah, olha lá! Minha madrinha! Minha madrinha! Bom, tá chegando? Tá ansiosa, filha? Tá chegando? Cadê a vovó e vovô? Gente, olha que lindo, toda a minha família aqui, ó. Tudo da minha mãe, do meu pai, coisa mais linda. É tudo a mesma cara, ó. Toda a galera aqui esperando os noivos chegarem. Os noivos. Cadê os noivos? Filha, fala aqui, ó. Olha aqui pro papai, ó. Cadê os noivos? Hein? Cadê? Minutos finais. Vovô e a vovó chegando. Saca hein? Mas a tarde do silêncio. Olá, mamãe. 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, chegou! Chegou! É mentira. Lúcia, Wilson, bem-vindos à sua festa. Tudo nos mínimos detalhes.
Meu! Vamos!
agarrada. Saiu todo mundo lá do salão e veio pra cá, ó. Porque tá lotado. Por quê? Porque na Moca tudo acaba em pizza! Pri, eu tô morrendo de dó de você. Ainda bem, gata. Olha, gente, ele tá trabalhando. Que sofrimento. É, então. Olha como ele trabalha, ó. Isso aí ninguém vê, ele, né? Tira uma peninha por vez, ó. Só me vê lá, comendo churrasco, esquiando, aí fala que eu sou boa vida, né? É, tá vendo? Sabe que a gente tá aqui em São Paulo só de passagem, né? Minha cozinha caiu. Aí o bonzão aqui, falei, ah, vou comprar as corrediças, desmontei e falei, ah, é fácil de consertar. Aí não consegui, tive que chamar quem? Quem manja? Avante, ó aqui, ó. Aí, ó, tive que vir correndo aqui pra consertar essa daqui. Mas olha, meu, mas sabe o que é engraçado? Ele fez numa velocidade, meu, fiquei agora puto funciona, da vida. Né? Meu, há 10 minutos atrás, não, mentira, vai, há umas 2 horas atrás, porque a gente acabou de almoçar, tava tudo desmontado isso aí, não abria, né, Emerson? Porra, meu. Quebrar a cabeça aqui, mas agora, ó, ó o clique. Puta, a gente tem cozinha externa de novo! Uhul! Valeu, Avante! Meu, hoje é domingo, já se passaram 2 dias da festa. Sim. E continua em festa, olha aí, ó. Olha aí, filha. Olha isso, ó. É domingo, já se passaram 2 dias da festa. Uhul! E continua a festa. Meu, vocês não têm casa, né? E esse é o meu tio, um dos maiores seguidores nossos, né, tio? Isso. E aqui não estão dando prioridade para os idosos, não. Não. Aqui deve, todo mundo é idoso. Vou aproveitar o canal e vou fazer essa queixa. Faz a reivindicação. Não estão dando prioridade para os idosos aqui. É isso aí, tio. Bem, tio, se o senhor gostou da minha casinha. Ótima. Eu já tô embarcando nessa, viu? Aê, bora aí, tio. O Brasil Especial tem um coração grande, ó. Vamos embora. Bora lá com a gente, ó. Eu tô chegando. Aê, passagem relâmpago por São Paulo. Você já viu a festa, já viu tudo. Eu vim ver meu maninho, minha cunhada, a cunhada dele. E ele não deixou a gente sair daqui sem comer, meu. Filha da mãe. Eles estão de regime e a gente que tem que comer. Nunca vi uma coisa dessa. Ao invés deles colocarem a gente no regime, eles... Pelo amor de Deus, essa mulher ela não sabe nem o que ela tá falando. É foto vídeo. É foto vídeo. É foto jornalista. Deixa eu falar, não é publi, mas essa é a melhor do mundo. Oni, tá acabando, Oni. Graças a Deus. Tô indo embora, Oni. Rápido. Foi uma semana maravilhosa, hein? Então, se for pra você aqui, pra mim... Meus dois queridos estão aqui, ó. Minha sogrinha do coração e o Ninho do Rabecão. E aí, família linda! Tá chegando ao fim, mas quando vocês piscarem os olhos, a gente tá de volta, né, gata? Foi muito boa essa semana, né? Não foi boa? Foi muito bom, muito bom. Então vocês acompanhem aí, que amanhã tem estrada. Logo às 5 da manhã, hein? Partiu o Brasil Especial, não viu a hora de cair na estrada. E eu vou cair na estrada junto, hein?